Ao longo da nossa história, a diferença tem sido excluída dos muros da sociedade, tem sido segregada. Aí surgem os manicômios com a intenção de aprisionar, de segregar, de retirar da sociedade aquilo que é diferente. Ao longo da história, os doentes mentais ou as pessoas vítimas de transtornos mentais têm sido segregadas, têm sido tratadas fora da sociedade, à margem da sociedade. Os encontros de saúde mental vêm propondo mudanças nessa realidade. A cada 2 anos, profissionais, usuários, gestores se encontram para discutir os rumos da saúde mental, os rumos da política de atenção à saúde mental e incluir nessa discussão os usuários de saúde mental. O que eles precisam, do que eles necessitam, como eles querem ser tratados, de que forma a sociedade pode produzir cuidado, cidadania e liberdade às pessoas vítimas de transtornos mentais. Os encontros catarinenses de saúde mental têm desde 2003 a liderança do Grupo de Pesquisas em Políticas de Saúde e Saúde Mental, vinculado ao Programa de Pós-Graduação em Saúde Coletiva e ao Programa de Pós-Graduação em Saúde Mental e Atenção Psicossocial Mestrado Profissional da UFSC. O Encontro Catarinense de Saúde Mental tem abrangência nacional e caráter internacional, contribuindo para discussões, debates e reflexões sobre temas de importância para o campo da saúde mental e para a ampliação do conhecimento científico. Marca também a presença do Estado de Santa Catarina como ator social no campo da saúde mental e atenção psicossocial. A comissão organizadora escolheu o tema A Cidade e a Saúde, Vivências da Dimensão Psicossocial, julgado extremamente importante no panorama atual de reforma do modelo assistencial em saúde mental. Em pauta estarão a natureza e a vigência da cidadania sem discriminação, os equipamentos, as oportunidades, as potencialidades da vida em comunidade, assim como a fragilidade, a fragmentação e os obstáculos ao exercício pleno da saúde, da cidadania e da justiça. O tema nos remete à vida cotidiana das famílias, das crianças, do trabalho, da educação, da cultura, da arte, do esporte, do lazer, da mobilidade e das influências que estes e outros fatores exercem sobre as relações interpessoais, institucionais e contingencialmente sobre a psique. Remete ainda à reflexão sobre conceitos, saberes e fazeres, políticas, rede de atenção e cuidado em saúde mental e atenção psicossocial, considerando seus graus de humanização, eficácia, efetividade e eficiência. A ideia do evento ela começou a ser tecida, vamos dizer assim, em maio desse ano. E a organização do evento é toda voluntária. Ela é composta por estudantes da universidade, profissionais da rede, pessoas que participam de movimentos sociais na área de saúde mental, né? Então a gente teve a comissão organizadora final, a gente tem aí cerca de 30, 40 pessoas, mas o movimento todo começou bem mais ampliado, né? Aí as pessoas foram tomando parte em outras atividades, a gente foi terminou com uma comissão organizadora de umas 30, 40 pessoas. Mas a gente tem aí estudantes, professores, profissionais da rede. A proposta do evento é falar sobre a influência da cidade na saúde das pessoas. Essa relação cidade-saúde é um tema que está na agenda mundial. A gente tem experiências de congresso no exterior, congresso no Brasil, atuais, que estão tratando do tema cidade-saúde. Então a gente achou interessante. Na verdade, foi uma coincidência muito feliz da nossa parte, porque o nosso grupo de pesquisa estava delineando uma pesquisa no tema cidade e saúde, e a gente resolveu trazer isso para o evento. E a gente teve a grata surpresa de que é um tema que está sendo debatido no mundo inteiro. Esse evento começou em 2001, o primeiro encontro, mas não na universidade. Em 2003, as organizações que faziam o evento, que eram organizações de usuários, organizações da saúde, profissionais de saúde, que tinham uma participação muito grande do Felipe Brognoli, que é um psicólogo muito atuante na cidade também, a Lívia Fontana. Jefferson Rodrigues. Jefferson Rodrigues.
eles pediram que trouxesse o evento para a universidade, entendendo que era um lugar mais apropriado para esse caráter, que é interdisciplinar, transdisciplinar, que junta o acadêmico com a militância. E, então, a Universidade Federal de Santa Catarina abriu os seus braços, o Departamento de Saúde Pública me apoiou muito nisso, e de lá para cá nós realizamos do terceiro até o 11º evento. O tema que nós escolhemos esse ano é bem ousado, mas é um tema que tem tudo a ver com o momento de avanço da reforma psiquiátrica, da reforma da saúde no país. A cidade e o desenho urbano, o serviço e desserviço que ela comporta para seus moradores, contextualizou o início dos debates do 11º Encontro Catarinense de Saúde Mental. Você já se perguntou qual é a sua relação com a cidade? De que forma você se relaciona com a cidade? De que forma a cidade te atravessa, te toca, te emociona? O que ela desperta em você? A cidade nos atravessa cotidianamente, com as suas emoções, com as suas sensações, com seus cheiros, com seus barulhos, com seus ruídos, com o seu comportamento. Isso faz você ser quem você é. A mesa discutida por Zumira Cruz Bonfim trata justamente disso. Cada vez mais nós vamos nos colocando de um espaço privado como sendo espaço da segurança, nós vamos perdendo essa outra parte nossa que é fundamental para a construção da nossa identidade. Todos nós sentimos vontade disso, né? Como se tivesse assim dentro do nosso sentimentos bem antigos, né? De quando a gente podia fazer isso e ter um prazer, né? Um sentimento de agradabilidade ou não estar necessitando me proteger desse diferente, porque esse diferente, ele é algo que faz parte de mim também. É o espaço da democracia. Preciso caracterizar que espaço que nós temos hoje, né? Nós temos um espaço que ele é disperso, um território, ele é consumidor de espaço, que faz com que as pessoas sejam separadas do ponto de vista social, mas também do ponto de vista da função que elas fazem. Elas moram num lugar, trabalham no outro, estudam em outros, moram em lugares enclausurados, e o espaço público das cidades é um espaço apenas de passagem. As pessoas passam pelas praças, pelas ruas, apenas como um ponto de passagem entre o seu local de moradia e o seu local de trabalho, o seu local de moradia e o seu local de estudo, o que faz com que as pessoas convivam muito pouco. Então, a experiência da alteridade não acontece. As pessoas têm medo do diferente e acabam procurando cada vez mais os seus pares e cada vez mais parecidos. E você forma uma cidade do medo, uma cidade da não integração, da não sociabilidade. Então, reconstruir, não que o espaço público vai determinar isso, né? Mas ele vai ajudar a criar possibilidades de integração. A gente constrói o espaço, mas o espaço também nos constrói. Os visíveis e os invisíveis nas cidades, os conglomerados populacionais diversos e a discriminação que sofrem é tema da próxima mesa. A história que eu tenho para falar é porque antes eu estava no CAPS, né, fazendo um acompanhamento ali, um tratamento, mas a gente não tinha as orientações sobre os nossos direitos, sobre um debate. E hoje eu já vim com mais vontade, com mais ansiedade, assim, um tipo, sabe? Para mim saber melhor sobre o que é um debate e o que é que a gente tem que cada vez mais lutar pelos nossos direitos. Então, agora eu já estou mais informada, mais assim, pela associação que a gente tem, a Ilocrescer, que eu resido em Blumenau, né? Mas sou uma índia Choclen de José Boté. Eu vim aqui para aprender mais com toda a população daqui, né? E claro, porque tudo já começou
Eu comecei me tratando no CAPS, depois fui para a associação e a gente está conseguindo, eu e meus companheiros, estar aqui nesse local porque a gente está nessa associação, Enlouquecer, que lá a gente está lutando para os nossos direitos. Então a gente veio aqui, uma pequena equipe, para aprender mais sobre nossos direitos, sobre como a gente crescer mais aprendendo, né, com o pessoal aqui. Depois que eu comecei a frequentar a associação Enlouquecer, depois que eu comecei a frequentar, eu me sinto muito melhor, porque a gente se foca lá na nossa turma, que a gente é como uma família na Enlouquecer. A gente faz terapias ocupacionais, a gente participa da economia solidária, que é pela ITCP da FURB. Eles ajudam muito nós. Daí por isso que a gente está aqui, porque eles vêm ajudando a gente a ser gente. Hoje, não só no estado de Santa Catarina, mas a nível nacional, dentro do subsistema de atenção à saúde indígena, não existe nenhuma política de saúde mental. Então, o que serviria de base para se criar uma política é o dialogar com as comunidades indígenas realmente, porque nós temos três povos em Santa Catarina, Caingangue, Guarani e Xoclém. Então, para você criar uma política, você tem que começar a olhar de dentro para fora. Respeitar os valores, as especificidades, os conceitos desses povos e para poder criar uma política em alicerces, né, sólidos. Então é isso que tem que ser a base de uma política de saúde mental dos povos indígenas, respeitar a diversidade e a especificidade de cada povo indígena e discutir com eles e criar com eles essa política. Em Santa Catarina nós temos todos os problemas mais graves, mais sérios, a falta de política, principalmente para a produção alimentar, a questão de uma política de agricultura para desenvolver os territórios. Hoje, são reivindicados muitos territórios, mas o essencial é termos uma política para a produção de alimentos. As nossas comunidades estão vivendo na miséria, na pobreza, tem muita gente passando fome, nós não temos nenhuma estrutura dentro das comunidades, nem projetos, nem programas de incentivo de permanência dentro das comunidades indígenas. Por isso também nós temos muitos indígenas perambulando pelas cidades, vendendo artesanato, trazendo crianças, enfim, porque não tem nenhuma política de incentivo de permanência nas comunidades. Nós precisamos desenvolver as nossas comunidades. E como o estado de Santa Catarina é um dos estados mais conservadores em relação à questão indígena, nós não temos nenhuma política interessante e importante por parte do governo do estado, das suas secretarias, para as populações indígenas do nosso estado. O sistema capitalista, que é o sistema dominante em que nós vivemos, ele tem estratégias importantes de manutenção do seu desenho, que é uma pirâmide em que um grande número sustenta apenas alguns acima. No momento em que ele precisa manter a sua produção cada vez maior, ele precisa incluir aqueles que ele desrespeitou de forma a produzir. E hoje a grande estratégia é discutir então os direitos humanos. Só que quando tu discute direitos humanos, tu não discute as diferentes humanidades. Tu reporta que a pessoa seja incluso no sistema a partir do reconhecimento de que existe um só humano. E este humano, ele é a imagem e semelhança de alguém. E este alguém é branco, macho, heterossexual e de preferência rico. Então eu busco esta humanidade, eu busco essa humanidade e com isso eu desrespeito todas as humanidades que existiram. Então eu desrespeito o que é negro, eu desrespeito o que não é heterossexual, eu desrespeito o que não é homem, eu desrespeito. E sempre a minha inclusão, ninguém busca alguém para ser incluso que não respeite os princípios daquele sistema. Todo oráculo, toda a porta de entrada, ela vai te botar para dentro do sistema. E para te entrar no sistema, a exigência máxima é que tu te transforme num ser humano igual àquele que domina, que é o centro de tudo. Branco, macho, rico, heterossexual. Sempre vai ser nesse sentido. É muito simples. Então, quando eu busco o direito humano, eu quero o direito destes humanos. Eu não quero reconhecer que existia uma civilidade africana, que existia uma civilidade de outros continentes, de outras formas de ser e com outras formas de ser humano. Eu tenho uma humanidade diferente porque eu tenho um princípio civilizatório diferente do humano que dispenso, portanto, existe. Eu sou uma humana que reconheço que eu sou humana porque o outro é humano também. O sofrimento humano precisa encontrar espaços para existir socialmente.
o jeito que a sociedade lida com o sofrimento é excluindo. Moradores de rua são relegados ao esquecimento. Pessoas em conflito com a lei são aprisionadas, trancafiadas em presídios. Pessoas em sofrimento em decorrência de uma violência histórica que fazem uso de substâncias químicas, álcool e outras drogas, são tratadas como marginais. O sofrimento humano não encontra vazão nem espaço social para existir. Isso precisa mudar. Como é que está o atendimento à saúde hoje em Florianópolis para as pessoas em situação de rua? Bom, o acesso hoje da população de rua, né, do povo de rua para a saúde hoje, ela está meio complicada. Até porque hoje a população de rua, o único centro de referência que nós temos é um postinho lá da Prainha. Né? É um posto único. Em toda a grande Florianópolis, só na Prainha a população de rua pode ser atendida. Sim, ela até contraria o próprio decreto, né, que tem lá da portaria 940, que fala que todos aqueles que se encontram em situação de vulnerabilidade têm acesso a toda a rede de saúde, né? E hoje, no próprio município de Florianópolis, ele fala que população de rua, o único centro de referência seria a Prainha hoje, lá no centro lá de Florianópolis. E tem um problema também em relação aos trabalhadores que atendem nesse posto, chefe. Você estava me falando que eles não se identificam com a situação de vocês, e inclusive estão pedindo para sair de lá. É que é meio complicado, né? Hoje nós temos esse consultório aí na rua, aí, que é uma lei federal, o consultório da rua é para estar na rua, para a população de rua, mas na verdade ele já tem mais ou menos, eu acho que quase 2 anos, e nós ficamos sem médico durante mais 1 ano e meio. Porque os profissionais que atuam no consultório da rua não querem trabalhar com o público, né? Só da rua, eles alegam que seria um público muito complicado, né? Mas eu não vejo quais são as complicações que nós, população de rua, né, oferecemos aí para a própria saúde, né? Chefe, em que um morador, uma pessoa que está na rua é diferente de qualquer outra pessoa que está doente? Eu não estou conseguindo entender isso. Bom, na verdade, eu vou ser mais claro, né? Nós não somos diferentes em nada, né? O morador de rua, ele não nasceu na rua. Ele, lá atrás, ele saiu de um apartamento e foi parar em própria situação de rua. Em relação à própria saúde de um morador de rua, de uma pessoa que mora dentro de uma casa, até dentro de um apartamento, no meu ponto de vista, não há diferença nenhuma na própria doença. Mas sim na situação. Na situação, sim, existe. A gente vive hoje numa própria sociedade que ela é preconceituosa, que ela cria leis, mas ela não cumpre com essas leis, né? E quando existem movimentos que estão aí para poder fiscalizar, nós somos taxados como revolucionários, como pessoas que querem atrapalhar, né, um próprio serviço que não existe. Esse serviço, ele é muito bonito no papel, mas na prática hoje ele não existe. Eu vou te dar um exemplo, né? Eu faço parte de um movimento população de rua, morei 10 anos na rua, fiz uma cirurgia de uma hérnia, mas não tive nenhum apoio do consultório de rua, não tive nenhum apoio da abordagem de rua, não tive nenhum apoio do dispositivo que serve para mim. Eu tive que vir sozinho, com dor, e me internar sozinho. Então, eu te pergunto uma coisa. E aquele morador de rua que hoje ele faz uma cirurgia e não tem para onde ir? Ele acaba parando dentro do banco da Praça 15 novamente, com uma cirurgia aberta. O conservadorismo tem sido crescente no nosso país. Com ele, as comunidades terapêuticas têm se tornado uma realidade. Cada vez mais se ampliam, crescem e tomam o lugar
de serviços substitutivos no estado. O movimento da reforma psiquiátrica brasileira combate esse tipo de alternativa. Pensa em serviços substitutivos e eficazes que atendam às reais necessidades dos usuários. CAPS 24 horas, leitos em hospitais gerais, serviços de emergência adequados, grupo terapêutico para familiares, toda uma estrutura de atenção e cuidado aos usuários de saúde mental. É urgente crescer a reforma, ampliar a reforma sanitária e psiquiátrica brasileira. É uma necessidade junto à saúde mental nesse país. Os usuários de saúde mental desse país necessitam desse cuidado, necessitam de atenção integral à saúde mental. Como viver junto, socializar e politizar a saúde mental, num mundo onde as pessoas são atingidas pelo individualismo projetado pelo sistema e desconhecem seus direitos, é um desafio sobre o qual tratou o encontro. E nós precisamos criar estratégias de aglutinação de pessoas, de renovação de esperanças. Então, como viver junto é um pouco transcender as nossas dificuldades, enfim, de partidos, de crenças teóricas, recuperar uma certa ética de convívio para que a gente possa, no próximo ano, no mês de maio, nós faremos um grande congresso da Associação Brasileira de Saúde Mental em São Paulo, 26 a 28. Esperamos contar com um número grande de pessoas e, mais ainda, esperamos que até lá consigamos mobilizar, não é, vocações, mobilizar a sociedade, porque saúde mental é uma coisa muito séria para ficar em mãos de profissionais. Precisamos também superar barreiras e favorecer a acessibilidade de usuários, de familiares, né, de pessoas em desvantagem social por transtornos ou uso, né, de álcool e outras drogas, para que elas tenham chance de, com equidade, viver suas vidas. Faço parte, né, da Unisol Brasil, né, como central de cooperativas, e em São Paulo a gente tem a rede estadual Saúde Mental e Economia Solidária. Reúne, na verdade, centenas de projetos e empreendimentos solidários que buscam, através da arte, da cultura e do trabalho, promover estratégias de ampliação de cidadania e de conquista de direitos sociais para os usuários da rede de atenção psicossocial. A gente foi para a Itália, foi uma delegação. Eu fui como primeiro secretário-geral da Unisol Brasil, que tem um convênio com a região de Emília-Romanha. Temos uma parceria com a Nexus, que é uma ONG ligada ao movimento sindical italiano. E a gente foi lá para buscar como a Itália conseguiu estruturar tão bem a área do cooperativismo social, que é esse cooperativismo que promove inclusão social de pessoas em vulnerabilidade social, entre elas a saúde mental. O que a gente viu lá? Primeiro, diferentemente do Estado brasileiro, que corta benefícios sociais e previdenciários quando o usuário entra numa cooperativa ou consegue se inserir no mercado de trabalho, a Itália, em vez de ter essa ameaça de corte como é no Brasil, apoia, dá bolsa trabalho para essa pessoa ter tempo e fazer essa transição entre o mundo da assistência e o mundo do trabalho. Então, lá não há essa fragmentação entre assistência e o mundo produtivo, criativo, inovador. Eles pensam de forma integrada. Infelizmente, no Brasil, a gente ainda vê como se fosse dois mundos fragmentados. Então, quem recebe alguma assistência, algum apoio da política pública, se ele quiser se inserir no mercado de trabalho, enfim, no mercado criativo, ele tem o benefício social ou previdenciário cortado automaticamente, não tem transição. Então, isso foi uma coisa que a gente vem brigando no Brasil para conseguir criar algo semelhante que incentive a pessoa a ser empreendedora, ser criativa, ser produtiva, que é o grande objetivo da reforma psiquiátrica. Música.
Refletir sobre os direitos humanos e a saúde mental na infância e na juventude é primordial para o presente e o futuro. Santa Catarina não difere muito do quadro nacional com relação a essa questão da saúde mental. Especificamente em Santa Catarina, temos aproximadamente 1.800 crianças e adolescentes nos serviços de acolhimento protetivo, em que houve alguma violação dos direitos dessas crianças e adolescentes, e aproximadamente 350 adolescentes em conflito com a lei privados de liberdade. Desses números, nós temos aproximadamente 20% dessas crianças e adolescentes com algum tipo de intercorrência envolvendo saúde mental. Só que, infelizmente, Santa Catarina possui apenas 5 leitos hospitalares para os períodos de crise dessas crianças e adolescentes, concentrado no Hospital Janssen, em Joinville, e uma grande dificuldade de interlocução com as políticas públicas da assistência social e da saúde. Então, é urgente essa possibilidade de troca de ideias e formação de rede entre o serviço do Poder Judiciário, sistema de justiça, com a rede de saúde mental. É necessário ter um olhar. E o Saramago dizia de que a mudança se faz quando eu reparo no outro. E o meu reparar no outro tem de ser tão fundamental, porque ele me humaniza e humaniza, e a capacidade de olhar a nuvem dentro da poça d'água. E quando a gente olha essa relação micro-macro, conjuntural, a gente tem de entender que a luta da transformação social vai passar, sim, pelo bem comum, por redistribuição de renda, por descentralização do que é centralizado, para acesso de direito, direito a um teto, direito a casa, direito ao salário, direito a um emprego, direito a comer com dignidade, mas direito também à beleza. E o direito à beleza é o direito à poesia, é o direito ao cinema, é o direito ao teatro, é o direito de preencher o seu coração com a beleza. Com beleza, com pão e com liberdade de poder fazer a sua própria luz brilhar dentro de si. Os transtornos mentais e os conflitos com a lei precisam de discussão, mobilização dos setores interessados e pressão popular para que as políticas avancem. A participação do Ministério Público Federal nesse evento foi na mesa que trata de pessoa com transtorno mental em conflito com a lei e veio trazer a essa discussão a necessidade de que se possa compreender e até levar em consideração a necessidade do acesso à saúde da pessoa com transtorno mental em conflito com a lei. A política ela é relativamente recente, ela data de 2014. Antes disso, tínhamos um plano de atenção que durou por aproximadamente 10 anos e pouco conseguiu avançar, segundo dados do próprio Ministério da Justiça e da Saúde. Na perspectiva da população prisional, por exemplo, ela conseguiu alcançar apenas 30% da população-alvo, e agora com essa política nova, a perspectiva é de que haja uma amplitude maior. Até porque ela traz um padrão de financiamento com recursos federais num novo patamar, um patamar que consegue garantir um custeio muito maior das equipes, né? Ela traz uma mudança de gestão pública para a visão da responsabilidade de atendimento dessas pessoas, retirando o que antes era uma inconformidade, uma anomalia jurídica que ficava sob responsabilidade da pasta de administração prisional, e consagra a responsabilidade de trazer essa responsabilidade para o sistema único de saúde, que afinal de contas é único e deve atender a todas as pessoas. Cada vez mais as pessoas com transtornos mentais precisam ser cuidadas, ao invés de aprisionadas, ao invés de contidas, principalmente com contenção química. É uma realidade que os sistemas substitutivos precisam suplantar os manicômios. A fala dos usuários cotidianamente referem momentos, episódios de muita dor e sofrimento enclausurados em locais trancafiados. A fala dos usuários é uma fala permeada por muita dor e sofrimento quando das internações psiquiátricas, nas internações em manicômios. É uma realidade que manicômios não tratam, que manicômios não cuidam, que esse modelo medicalocêntrico não é o modelo adequado de cuidado. O avanço da reforma psiquiátrica no Brasil é emergente. Construir, organizar os usuários
é uma missão da reforma psiquiátrica. A organização dos usuários de saúde mental precisa ser protagonizada por eles mesmos e apoiada por toda uma gestão e por toda a sociedade. Os determinantes sociais e o uso de drogas e álcool, a convivência com os usuários, também foi um tema abordado no 11º Encontro Catarinense de Saúde Mental. Com a redemocratização do Brasil a partir de 1988, vários grupos, vários segmentos, vários comportamentos começaram a ser abordados com mais intensidade. Sobre homossexuais, sobre prostitutas, os programas ligados aos grupos mais vulneráveis, aos prisioneiros, e na relação com os usuários de drogas, o Brasil então passa a implantar o que nós chamamos de redução de danos, que é uma política pública formada por um conjunto de estratégias que trata o usuário de drogas com mais dignidade, dando a ele de volta a cidadania, e que requer a participação do usuário na construção de um mundo melhor. Isso para nós parece no discurso uma coisa muito simples, mas na prática não é. Na prática o país está tendo que relembrar o que é cidadania para todo mundo, não só para os mais vulneráveis. Então esse programa surge no Brasil e ele traz consigo a necessidade de a gente olhar para a questão das drogas de uma forma diferente. Por exemplo, a questão das drogas para nós é vista, a única alternativa sempre foi a abstinência. A gente fala, fulano tem problema com drogas. A resposta é, ele precisa de tratamento. Tratamento para nós é parar de usar drogas. A redução de danos não pressupõe isso. Tratamento significa cuidar dessa pessoa, não só no consumo que ela faz de determinada substância, mas em todas as outras áreas onde ela provavelmente possa ter alguma dificuldade. Então, na prática é isso. É um mundo sempre que nos exige pressa, rapidez, resposta imediata, potência de ser, você tem que ser muito bom no que você faz. Então, as pessoas, para lidar com esse tipo de coisa, precisam muitas vezes de uma bengala, né? Para dar conta dessa exigência toda que elas têm. Então, é um conjunto de aspectos envolvidos na questão do uso de drogas. O primeiro de todos, obviamente, porque a droga dá prazer. É bom usar droga, né? Tomar uma cervejinha no final da tarde para dar uma relaxada é sempre bom, né? E cada droga tem seu efeito com suas especificidades. A questão é que a droga depois cobra um preço. E é aí que a coisa começa a complicar um pouco, né? Mas, na verdade, o que leva alguém a usar droga é um conjunto de fatores, né? Então, o próprio contexto, a história desse sujeito, bem, e a sociedade em que a gente vive, né? A questão é que droga é um conceito muito amplo. A gente, quando fala droga, não fala só da droga ilícita, né? Então, o cafezinho é droga, o chocolate é droga, o chimarrão é droga, a Coca-Cola é droga. Então, além das drogas lícitas, o álcool, o tabaco, né? Todos os medicamentos psicotrópicos. Então, assim, vamos dizer que é quase impossível alguém não fazer algum tipo de droga. A droga ilícita já é uma questão que entram alguns aspectos que, na verdade, daí são da ordem do social, das regras sociais, dos efeitos que essas substâncias têm, que muitas vezes são mais potentes, né, das convenções sociais. Bem, nesse caso das drogas ilícitas, a pessoa não precisa ter necessariamente recurso para isso, para manter a sua saúde. Mas, vamos dizer, a droga não é o foco em si. A grande questão, quando a gente pensa a questão do uso de drogas, é porque esse sujeito necessita usar, né? O que ele vai em busca? Qual é a função da droga na vida desse sujeito? Isso aqui é a reflexão principal, né? A gente fala um pouco desse contexto capitalista, as transformações do mundo, que, de certa forma, a droga responde um pouco a essas exigências da contemporaneidade. Mas, assim, eu acho que é importante aqui a gente diferenciar os tipos de uso, né? A questão central é o uso problemático da droga. Por que as pessoas usam droga? Isso, como diz o outro, desde que o homem é homem, ele usa algum tipo de substância que altera a sua consciência, a sua percepção, a sua cognição, né? Então, isso sempre aconteceu.
A questão é, por que que o uso se tornou problemático? Por que que as pessoas acabam sem conseguir enfrentar coisas cotidianas e precisam se entorpecer? Porque daí não é mais só o uso pelo prazer, pelas questões que essa, que o uso de substância proporciona. Mas ele precisa, de alguma forma, alguma fuga, algum modo de lidar. Aí, lógico, isso tem a ver, então, com essas pressões sociais, com o esvaziamento do sujeito, que está cada vez mais sem possibilidades de futuro, sem projeto de vida, sem perspectivas concretas de trabalho, de relacionamento duradouro. Então, a droga vem um pouco como uma resposta para esse esvaziamento. O Ponto de Cidadania é um dispositivo que trabalha com a população de rua nos locais onde eles estão. Então, assim, ele surgiu do trabalho que o CETAD desenvolve há muitos anos com a população de rua, começou com o consultório de rua, o programa de redução de danos. E a partir dessa tecnologia que a gente acumulou, já que as pessoas não chegavam até o serviço, a gente viu que era muito importante ir até elas. E que mais importante ainda seria estar com elas, convivendo com elas. Então veio a ideia do Ponto de Cidadania, que é um container que oferece um banho, um banheiro, e uma equipe de saúde com redutores de danos e profissionais de saúde que trabalham numa perspectiva de encontro com esses sujeitos, de acolhimento, do cuidado nessa perspectiva da disponibilidade para o encontro, para conhecer esse sujeito e a partir dessa convivência, então, possibilitar esse cuidado em saúde. Hildo Raimundo Rosa, presidente do Conselho Estadual de Entorpecentes de Santa Catarina, nos fala sobre as políticas públicas sobre drogas no estado. Cada vez mais, a questão das drogas, ela é, acima de tudo, uma questão multidisciplinar. E como tal, uma abordagem sobre drogas implica no reconhecimento de diferentes intervenções, de diferentes olhares. A questão da saúde pública é um olhar extremamente pertinente, é defendido como o único ou mais importante dessa escala de intervenções, mas a sociedade civil cada vez percebe que o marco jurídico também é bastante relevante e que as próprias incertezas da saúde pública acabam também imigrando para uma questão que hoje é a grande preocupação. A segurança pública hoje é a grande preocupação da sociedade civil. No momento que nós constatamos que num ano ocorrem 56 mil homicídios no Brasil, são 56 mil mortes, de jovens entre 16 e 24 anos em torno de 58%, é evidente que todos esses dados tem que nos desnudarem de vaidades e nós buscarmos uma outra compreensão. Um outro encaminhamento que vá além do milagre prometido da simples repressão. As políticas sociais nascem do berço da sociedade, nascem da necessidade da sociedade em produzir mudanças. Nós entendemos socialmente, está na nossa cultura, que o governo deve produzir políticas e aplicar à sociedade. Esse é um grande equívoco. As mudanças precisam surgir de nós mesmos, de cada cidadão e de cada necessidade. O que a gestão pública precisa proporcionar e o que a reforma psiquiátrica vem discutindo são os espaços de construção coletiva produtoras dessas mudanças. As pessoas em situação de exclusão, em vulnerabilidade social, precisam ser vistas como cidadãs de direito. É função da gestão pública e missão da reforma psiquiátrica brasileira construir formas, efetivar mudanças no sentido de dar vazão às reais demandas sociais, incluindo, protegendo e cuidando do que é dimensão do sofrimento humano na nossa sociedade. Como é a atenção psicossocial que temos em Santa Catarina? E a atenção que queremos? Vejamos os seguintes depoimentos.
A rede de atenção psicossocial, ela é uma rede prioritária do Sistema Único de Saúde e tem como objetivo principal qualificar a atenção integrada em saúde e a atenção psicossocial e, junto a usuários com sofrimento psíquico e transtornos também com uso abusivo de álcool e outras drogas, junto aos pontos de atenção da rede de atenção psicossocial. Ela tem fundamentalmente um contexto de base comunitária, territorial, e é interligada por vários pontos de atenção que qualificam o cuidado e a atenção psicossocial junto a esses usuários nos territórios. A dimensão intersetorial da qualificação do cuidado, ela é fundamental nesse processo. Localmente, existindo uma série de pontos de atenção em saúde, como também outros pontos, como por exemplo CRAS, CREAS, da assistência social, e dependendo das demandas e necessidades que os usuários trazem aos profissionais de saúde dos CAPS ou de outros pontos de atenção, fundamental é se articular em rede. Então é importante a gente ter principalmente fóruns permanentes nestes territórios que de alguma forma produzam aquecimento dessas redes nos territórios para que essas demandas e necessidades que os usuários trazem para as unidades de saúde possam ser atendidas a contento. A utilização de um termo pré-pineliano se referir à doença mental como loucura, né? Ou se referir ao que se chama doença mental como loucura, é para caracterizar uma dimensão da experiência humana que é uma dimensão que todo ser humano habita, todo ser humano, que é a perspectiva de alguma ordem de desorganização em algum momento da vida, né? Então, a nomeação da loucura como doença mental trouxe uma restrição na apreciação sociológica, antropológica, estética em torno da loucura. Então é importante resgatar a loucura como um objeto amplo, já que a doença mental é a versão reduzida da loucura. A saúde mental é um tema muito caro para a psicologia brasileira, em especial para o Conselho Regional de Santa Catarina. Vale aqui lembrar que a Marcha dos Usuários, né, ela foi uma proposição a partir de um evento que realizamos e que mobilizou toda uma organização nacional e fruto da 4ª Conferência de Saúde Mental. Desde então, o Conselho de Psicologia tem, dentro do eixo saúde, algumas proposições em relação à saúde mental. Na nossa gestão, uma grande militância tem sido no Conselho Estadual de Saúde, do qual temos muitas críticas por conta de uma inoperância muito grande e um emparedamento do Estado acerca do seu fazer. Como uma forma de buscarmos outros parceiros para podermos pensar o plano de atenção da rede de atenção psicossocial, temos buscado a Comissão de Saúde da LESC. Recebi agora na mesa que realizamos, que teve como objetivo uma avaliação da Rede de Atenção Psicossocial em Santa Catarina, a RAPS que temos e a RAPS que queremos, a notícia de que o grupo de trabalho foi aprovado e que temos aí, então, novos aliados em prol de uma efetivação de um plano de saúde. Os movimentos antimanicomiais crescem no mundo. Quais são os seus desafios? Quais suas perspectivas? Que experiências nos trouxeram de dentro e fora do Brasil? Eu fui usuário e
levou acho 12 anos para aceitar minha doença, aceitar a medicação. Depois, na minha recuperação, eu comecei a trabalhar com outros grupos de usuários de ajuda mútua e suporte mútuo. E através da reabilitação assim, com usuários, eu recuperei. E depois de alguns anos tentando várias carreiras, eu escolhi carreira de saúde mental para trabalhar. Porque naquela época, isso foi nos anos assim, 80, estava começando a empregar usuários nos serviços de saúde mental nos Estados Unidos. Então, eu fui para a minha cidade em Cleveland, Ohio, não tinha emprego para usuário. Então, eu encontrei emprego lá em New Haven, Connecticut, com a Universidade de Yale. E lá eu fiz um papel de diretor dos assuntos dos usuários. E eu fiz isso para 15 anos, trabalho integral. E para mim, o mais que eu queria fazer é dar emprego ao usuário, porque eu sabia que um emprego bom é a melhor terapia para o usuário. A gente é uma troca de experiências e é uma sensibilidade entre cada um de nós. E isso reforça muito, né, na saída do encontro, né, no trabalho, na vida diária de todos que estão participando. Né. Os avanços são pequenos, né, os avanços são muito pequenos em Santa Catarina, eu vejo que não só em Santa Catarina, em Florianópolis, em Santa Catarina, no Brasil. Né, o Richard teve uma fala muito interessante, que veio dos Estados Unidos, e a gente vê o quanto nos Estados Unidos está avançado essa questão da saúde mental. Principalmente na capacitação, na formação do usuário em si. Né? O usuário ele chega a ser o protagonista, né, nos Estados Unidos. E a gente quer trazer também isso para o Brasil. Né? Porque eu vejo com um protagonismo do usuário, com a participação política dele, nas políticas públicas de saúde mental, a gente vai ter um avanço muito grande, só não na saúde mental, como também no avanço geral, né, da saúde. O que me trouxe para a mudança foi o sofrimento. Né? Depois de tanto sofrer através de uma qualidade de saúde que a gente tem que ter, eu me senti no direito de depois estar numa qualidade melhor, tentar repassar isso para os outros, né? Dar um serviço melhor do que aquele que eu recebi, né? E isso é uma luta constante, né? Que não tem fim. Quanto mais perto da cidadania, porque quanto mais tu vai em busca dos teus direitos e tu vê algum avanço nesses teus direitos, tu se sente mais satisfeito com isso. Porque aí passa uma coisa que não passa a ser só para ti, passa para ser para um coletivo. Psicólogo, psiquiatra, cientista e professor Eduardo Mourão Vasconcelos falou sobre o protagonismo dos usuários em saúde mental no Brasil e no mundo. Nós temos experiências muito interessantes em outros países que já ocorrem desde os anos 70, da década de 1970, com um movimento de usuários muito forte, autonomista, etc. No Brasil, a gente começou a divulgar essa perspectiva já com o movimento antimanicomial, né, desde 1987, fundação das associações de familiares e usuários ligados principalmente a serviços, né, mas aos poucos começa também um intercâmbio com esses outros países que desenvolvem projetos mais específicos de empoderamento do usuário e familiar. E aí nós temos aprendido muito com essas experiências internacionais e já há vários projetos, desde 2005 para cá, de produzir narrativas em que os próprios usuários e familiares contam suas vidas, grupos de ajuda e suporte mútuo, em que liderados por eles próprios, onde eles trocam experiências, recriam sua rede social, grupos para discutir a gestão da medicação, grupos de familiares que vão assumindo também a troca de experiência, de criar vínculos com outros familiares e realizarem atividades. Então, eu diria o seguinte, no Brasil, esse processo está começando, nós já temos experiências, publicações, basta agora, eu diria, o próprio movimento antimanicomial e a rede de saúde mental começar a estimular esses projetos. O 11º Encontro de Saúde Mental, que o programa Saúde é Tudo registrou para você, deixou muitas reflexões, abriu novas perspectivas, mas, com certeza, quer muito mais para o presente e mais ainda para o futuro da saúde da nossa sociedade. O próprio tema do evento ele já
É um início de resposta que fala da cidade, né? Então a gente tem dito que o oposto ao manicômio é a cidade, o oposto ao manicômio é a vida. E o que nós esperamos do evento é essa integração entre as pessoas, estreitar os laços de amizade que os usuários, os familiares, os profissionais, os professores, os amigos possam compartilhar suas experiências, planejar ações futuras, planejar ações com rigor para que possamos avaliar no futuro. Em relação aos novos rumos, nós tivemos uma deliberação importante, que é revigorar ou reviver o movimento antimanicomial em Santa Catarina. Os encontros de saúde mental, eles são, esse encontro especificamente, o encontro catarinense, ele hoje é o principal evento da área de saúde mental em Santa Catarina, né? Tem um efeito regional, mas tem suas repercussões no âmbito nacional também. Tanto que tem vários nomes nacionais presentes aqui, que vieram trazer suas experiências, suas discussões, etc. Que é extremamente importante. E entendo que ele tenha essa capacidade de produzir um espaço de discussão para que a gente possa vir refletir sobre as práticas que estão em desenvolvimento, que vão sempre encontrando barreiras, obstáculos, todo tipo de dificuldade. E o momento desse encontro é exatamente para a gente poder qualificar isso, tentar pensar saídas em conjunto, enfim, trazer para a discussão com os pares, para poder pensar outros caminhos, outras possibilidades, outros conceitos, né? Como a gente viu na palestra de abertura, experiências novas que dão uma renovada, que permitem que a gente possa manter aceso, manter vitalizado o sonho de uma reforma psiquiátrica efetivamente antimanicomial. Após as reflexões de Felipe Brognoli, encerramos mais um trabalho do Saúde é Tudo junto ao 11º Encontro de Saúde Mental. Hoje eu recebo aqui uma voz muito conhecida de vocês, nossa locutora do Saúde é Tudo, Ana Coan. Ana está aqui para passar uma mensagem para você. Olá, Elisa. Olá, audiência do programa Saúde é Tudo. Hoje eu venho em nome da presidente da nossa cooperativa, Rosângela Bion de Assis, e da nossa diretora-geral do Portal Desacato, Tali Feld Gleiser, agradecer a companhia que os filiados ao Sindiprev Santa Catarina e o público leitor e telespectador do Portal Desacato têm nos brindado ao longo desses dois primeiros ciclos do programa. Convido vocês para nos acompanhar durante todo o ano de 2016 com novidades, mais próximo da comunidade e dos trabalhadores. Obrigada, Elisa. Obrigada à nossa equipe de trabalho e obrigada ao Sindiprev Santa Catarina por afirmar essa parceria. Obrigada, Ana. Um lindo ano de 2016 para você e para toda a equipe do Saúde é Tudo. Gostaria também de agradecer aqui os departamentos de comunicação e saúde do trabalhador do Sindiprev, que ao longo de 2015 realizaram e apoiaram a construção do Saúde é Tudo. Agradeço também a Cooperativa de Comunicação e Cultura, as rádios Pinheira e Campeche, que têm disseminado Saúde é Tudo durante esse ano de 2015. Agradecemos a toda a base do Sindiprev e todos os trabalhadores que acompanharam o Saúde é Tudo neste ano. A equipe do Saúde é Tudo deseja a você um lindo 2016. Nos acompanhe o programa Saúde é Tudo durante o ano todo. Várias entrevistas, várias reportagens, vários temas interessantíssimos para você te aguardam. Nós, do Saúde é Tudo, esperamos você no ano que vem.
Obrigada por acompanhar a nossa produção. Para conhecer outras realizações da Cooperativa de Produção em Comunicação e Cultura, acesse nosso canal do YouTube Desacato Vídeos. Venha junto!